Internet lenta, rapaziada. Vixe, até voltar, até chegar, já morri já. Já morri. Internet ruim da porra. Nem comprei colete, nem capa. Ih, bugou aqui. Bugou o bagulho, bugou. Deu nem chance. Internet zoada também, mano. Se mexe a cara. Nossa, a internet tá bugando, mano. Bugada, bugada. Nossa, isso tá muito ruim, mano. Você é louco. Comprar o gel. Capa feio. Double kill. Triple kill. Porra, perdemos de 4-0 mesmo, hein? Cê é louco. Ué?
Tava jogando só em 3. Caralho, que fita. É, rapaziada. Vamos ver se da próxima é o melhor aí. Fechou?